Olá, bombardeiros. Hoje, dia 21 de janeiro, irei tentar subir direto à Liga Ouro. É caso estejam se perguntando se eu fracassei no evento dos androides, saibam que não. Durante a madrugada, umas 2 horas da manhã de segunda, eu consegui completar o evento. Como vocês podem ver a seguir. Bem, chega de enrolação, é vamos pro vídeo. Três horas depois. Bem, como vocês podem ver, eu consegui chegar na Liga de Ouro. Fiquem o vídeo a seguir de minha trajetória. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the wall.
Espero que tenha gostado. O próximo vídeo será do evento do teletransporte. Com certeza passarei mais raiva. Se gostou do vídeo, deixe seu like aí pra me deixar feliz. Se não for inscrito, se inscreva para não perder novidades de vídeos como esse.